Zé. Dá um oi, pessoal. Zé, dá um oi. Você vai pegar cero, olha, amor. Vai. A mosquinha. José. José. Vem cá, tá, mamãe, vem. Vem cá, mamãe. Bom, gente, além do xarope de pirona, né, pra febre, ele passou também um encaminhamento para um neuropediatra, porque eu conversei com ele devido a algumas coisas que o José faz. E vamos aguardar a consulta, né, vou deixar ser marcada pelo SUS, pra gente ver se essa justificativa aí que o doutor botou é verdadeira ou não, né? Olha, gente, como ficou a sopa. Que delícia. Ficou um caldinho bem grosso. A carne ficou bem molinha, bem gostosa. Agora é só se deliciar. Olha, o meu do pai, a Adelinha, tá comendo. Ixi, quase que... Então, gente, eu vim aqui finalizar o vídeo. Eu vim também conversar um pouquinho com vocês sobre esse encaminhamento que o doutor passou, né, pro José Rádio. É o seguinte, né, eu vou te explicar o motivo. Tem que passar desse encaminhamento pro neuropediatra com a justificativa de autismo. Gente, por quê? É, eu tenho um primo, ele 4 anos ele tem, e ele tem autismo, tá? Ele foi diagnosticado com autismo. Gente, ele é super inteligente, ele é um menino muito inteligente. Segundo a professora, que ele já estuda na creche, ele é o mais inteligente de todas as crianças, é impressionante. Daí, alguns dias eu filmei o José, organizando as sandalinhas dele, né? Eu até deixei pra vocês aqui também no canal, eu botei no Instagram e também no meu status do WhatsApp. Aí nisso a minha prima viu, né, a mãe do meu priminho, o José organizando as sandálias, uma do ladinho da outra. E isso o filho dela também faz, né? Aí ela me perguntou o que, que ele fazia mais, tipo assim, José roda. E eu cheguei até a filmar pra vocês também no vídeo, que o José tá, ele roda, e cai, levanta e roda de novo. E isso são sinais de autismo, tá? Eu nunca pensei que fosse, que seria sinais de autismo, não, apesar que era brincadeira de criança, né? José bate a cabeça na parede. Sem mais nem menos. Bate a cabeça na parede, bate uma vez, acho que não dói, bate de novo. Eu brinco com ele pra ele parar, ele bate de novo. É assim, quando ele tá com raiva, ele me dá a cabeçada. Tenho de brigar com ele pra ver se ele para. E é com muita dificuldade que ele para. Tipo assim, ó, os sinais que a minha prima percebeu, né, que o filho dela faz, e que eu sei que o meu José Adri faz também. Organizar as coisas, uma do ladinho da outra.
em fileirinha, né? Rodar, ficar rodando, rodando. Bater a cabeça na parede. O Nimi, né? Como ele bate. O José, ele se joga no chão. Tipo, quando eu digo não a ele, ele se joga, fica brabo, estressado. E isso são sinais de autismo. Aí eu fui no médico, né? Principalmente porque o José tava com febre à noite e tossindo. Ele tossiu muito, tossiu tanto que chegou a vomitar. Mas do catarro, né? Que tava. Ele não sabe cuspir. Ele acabava tossindo e acabava vomitando. Aí quando foi de manhã, eu levei ele no médico. Aí aproveitei e já falei sobre isso. E o doutor falou que realmente isso são sinais de autismo. Aí ele encaminhou para um neuropediatra, né? Que é médico, que ele é um doutor de cabeça. E vai analisar. E tudo que eu falei pro doutor aqui no posto de saúde, preciso falar pro doutor neuropediatra. Aí eu deixei com o meu mento lá no posto de saúde para ver se consigo marcar pelo SUS, né? Que eu não tenho para fazer particular. Vamos aguardar, né? Seja o que Deus quiser. Mas é aquela coisa, tudo é descoberto no início, é mais provável a gente se cuidar, né? Cuidar da saúde e tudo. Está na mão de Deus, não vamos me preocupar agora. E Deus proverá o dia de amanhã, né? O resultado dessa consulta com o neuropediatra. Desejo saúde para os meus filhos, para todos. Mas eu sei que Deus está na frente de tudo. Então é isso, gente. Espero que tenham gostado desse vídeo. Deixa o like, inscreve no canal, ativa o sininho, comenta, compartilha, fique à vontade. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um grande beijo, gente. Tchau.